Olá amigos do e sejam muito bem-vindos ao nosso guia das estreias de anime de outubro de 2020. A temporada de outono está aí quase, quase, quase a começar. Lentamente a indústria de anime está a regressar à normalidade e a prova disso é que em outubro nós vamos ter a estreia de pelo menos 55 animes. A maior parte vão ser séries de anime, séries de anime para todos os gostos e como habitual neste vídeo. Eu vou falar com vocês sobre aqueles animes que eu acho serem os mais importantes da temporada mas em baixo na descrição do vídeo deixo o link para o nosso post, um post enorme onde eu falo de todos os animes que vão estrear, temos os trailers, staff, e elenco, história e como habitual deixo -os o convite em baixo, deixem nos comentários quais são os animes que vocês estão a planear acompanhar em Outubro. Dito isto, vamos então conhecer os animes. Se vocês gostarem deste vídeo, aquele like épico no vídeo e também subscrevam este nosso canal do YouTube onde nós falamos com vocês sobre anime, manga e videojogos. E começo com aquela série anime que eu acho que está a gerar mais expectativas junto à comunidade. Eu estou a falar de adaptação para série anime do mangá Jujutsu Kaisen, uma série anime que vai estrear dia 2 de outubro, quer dizer, teoricamente dia 3 de madrugada, uma série anime que está a ser animada pelo Estúdio Mapa, vocês conhecem, de Tororo, Dorohedoro, Red Doro, o Estúdio Mapa que está a animar a quarta e última temporada de Attack on Titan. Aliás, surgiram até rumores que este Jujutsu Kaisen é um dos motivos de não vermos aqui um Attack on Titan 4. Será que é verdade? Será que não? Ficámos aqui na dúvida. O diretor é o diretor coreano de The God of High School, aquela série anime que é um Crunchyroll Original, uma adaptação para a série anime de um mangá coreano que tem boas sequências de luta. Aliás, se vocês viram o terceiro trailer de Jujutsu Kaisen, hype no extremo, vimos sequências de luta muito bem conseguidas. Este é um diretor que gosta e tem muita habilidade para fazer esse tipo de, de combates corpo a corpo. E o terceiro trailer. Levou aqui o hype ao extremo Jujutsu Kaisen. Que temos como protagonista o típico estudante japonês, um bocado frustrado com a vida. Ele entra para o clube do ocultismo da escola para passar o tempo, mas claramente não vai ser isso que vai acontecer. As coisas rapidamente ficam muito sérias. Ali pelo meio, ainda vai haver alguém que vai engolir um dedo. Poderes sobrenaturais. Não vos quero dar aqui grandes spoilers, mas na minha opinião, Jujutsu Kaisen é um dos animes que mais promete. De outubro. E passo de uma série anime obscura, mais sobre o sobrenatural, para uma série anime muito kawaii, muito fofinha. A adaptação para a série anime da novel Kuma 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 Beer, uma série anime que vai estrear dia 7 de outubro, animação pelo estúdio AMT Squared. E nós temos como protagonista uma jovem de 15 anos. Ela é basicamente humanita, ela não sai de casa, passa a vida dela a jogar um jogo de realidade virtual. E um dia ganha um item especial, um fato de um urso. Um fato que ela tem alguma vergonha de utilizar no jogo, mas que lhe dá poderes incríveis, até que um dia o jogo tem um update e ela, quando acorda, está num mundo estranho que ela não conhece ninguém e com aquele fato de urso. Dia 1 de outubro nós vamos ter a estreia da nova série anime de Igorashi, uma série anime que é animada pelo estúdio Passion, que vocês conhecem, por exemplo, ter animado Interspecies Reviewers, pelos trailers, isto parece ser uma série normal, estudantes, japoneses, cenas do dia a dia, mas quem conhece Igorashi sabe que, embora os trailers não tenham mostrado isso, existe uma elevada probabilidade de a coisa correr mal nesta história. Em Igorashi, o que é que nós temos? Temos um grupo de estudantes que participam ou uh, visitam. Uma tradição, um festival de uma vila rural que acontece todos os anos de agradecimento a um Deus. Mas este festival tem aqui algo por trás mais tenebroso. Todos os anos, sempre que acontece esse festival, uma pessoa acaba por ser assassinada e outra pessoa acaba por desaparecer, com alguns crimes aqui pelo meio, com algum sangue à mistura, por isso os trailers não mostraram nada disso mas eu acho que vai ser aquele anime que vai ser que vai surpreender e provavelmente vamos ter aqui algum gore lá para os episódios finais aqui a mistura dia 2 de outubro nós vamos ter a estreia da adaptação para a série anime do mangá I'm Standing on a Million Lives Isto traduzido para português dá qualquer coisa como eu estou em cima de um milhão de vidas assim meio em cima do joelho a tradução será qualquer coisa assim animação pela Mao Film e quanto à história nós temos o estudante, o típico estudante japonês, solitário, até que um dia ele é transportado para um outro mundo, acompanhado de duas colegas de classe. Nesse mundo ele vai ter de aprender a trabalhar com outras pessoas para ser o herói daquele mundo de fantasia meio medieval. Também dia 2 de Outubro nós vamos ver o estudo de animação Shaft, que vocês conhecem, por exemplo, de Madoka Mágica, na minha opinião, a tentar fazer aqui ressurgir outra vez aqui o hype à volta do género, Uh, anime Garotas Mágicas, a adaptação então para a série anime de Assault Lily Bouquet, basicamente uma série anime baseada na franquia Assault Lily. O que é que nós temos? A Terra está a ser invadida por estranhos seres, a humanidade quase levada à extinção. Claro está que surgem um belo grupo de meninas que vão a escolas para treinarem, para defenderem a Terra, utilizam aqui uma espécie de habilidades. Habilidades quase a roçar a magia. Acho que vocês já estão aqui a ter mais ou menos uma ideia do género de anime que é este Assalto Lily Bouquet. Dia 1 de outubro, nós vamos ter a estreia de Burn the Witch na Crunchyroll, um filme anime baseado no mangá do Tito Kubo, o criador de Bleach. Quanto à história, o que é que nós temos? A história desenrola-se em Londres. Uh, neste mundo existe uma Londres e uma Londres reversa. Basicamente, um outro lado de Londres que apenas algumas pessoas conseguem ver. O que é que acontece? 75% das mortes que acontecem em Londres são causadas por dragões. Nós vamos seguir um par de bruxas que pertencem a uma organização que tem como função vigiar esses dragões e prevenir a morte dos seres humanos às mãos dos dragões. Depois temos a estreia de uma das séries de anime que, na minha opinião, parece ser uma das séries de anime mais bem animadas da temporada. A adaptação para a série anime da novel Majo no Tabitabi, -tabi, uma série anime animada pelo estúdio C2C e pelo menos pelos trailers, parece estar espetacularmente bem animada. A história não é nada assim de espetacular, pelo menos na sinopse que nos foi fornecida. Nós vamos seguir. O dia a dia de uma jovem bruxa que vai viajando e conhecendo pessoas ao longo da sua jornada. Parece-me ser aquele anime Slice of Life, Feeling Good, é, para a gente ir vendo, descontraindo, relaxar. E o que me saltou mais à vista foi a qualidade da animação. Vamos ver se a história está ao nível da animação. Uma breve menção para DanMachi. a terceira temporada de é agendada para julho de 2020. Infelizmente aconteceu a pandemia, a série anime foi adiada e temos agora a confirmação. Danmachi 3 vai estrear dia 3 de Outubro, sendo que também dia 3 de Outubro nós temos o regresso de Haikyuu! To The Top. A primeira parte, o primeiro curso, estreou dia 10 de Janeiro de 2020, terminou em Abril. Haikyuu! To The Top saltou depois então as temporadas de Primavera, a temporada de Verão e vai agora estrear dia 3 de Outubro. Em outubro vamos ter uma surpresa, um anime que eu acho que a maior parte das pessoas não iria adivinhar que ia regressar. Eu estou a falar de um novo anime de Inuyasha. Está de regresso, envolvimento da autora do mangá nesta nova série anime. Sobre a história ainda não temos assim grandes dados, pelos trailers dá para tirar aqui algumas conclusões, mas acho que vamos ter que assistir à série anime para tentarmos perceber o que é que aconteceu ao longo dos anos. Quanto à direção, temos o diretor de alguns episódios da primeira série anime, pelo menos em termos de continuidade, eu acho que não vamos notar aqui grande diferença. O estúdio OLM, que vocês conhecem de séries de anime como Pokémon e Inazuma 11, vai dia 3 de outubro apresentar-nos a adaptação para a série anime do RPG Mobile Kings Rail. Sabemos que esta série anime vai ter uma história original diferente da do, do jogo para smartphones. No jogo o que é que nós temos? Temos um mundo de fantasia e magia, a humanidade finalmente conseguiu derrotar o Rei Demónio e nós seguimos a história de um aspirante a cavaleiro. Ele estuda para se tornar um cavaleiro. Até que um dia, na vizinhança, aparece o um monstro e começa tudo novamente. Ele parte numa quest, ele parte numa jornada para encontrar uma espada sagrada. Dia 3 de Outubro nós vamos ter a estreia de um anime cuja temática já é um tanto ao quanto clichê já vimos inúmeros animes a fazerem isto. Eu estou a falar da adaptação para a série-anime do mangá Climbing Girls, que é basicamente aquela série-anime que pega num desporto, pega num clube escolar e faz ali uma animação. Neste caso Climbing Girls, como o próprio anime indica, vamos ter um clube escolar de meninas que praticam escalada, Vamos seguir este desporto, vamos ver o seu dia a dia, os seus treinos, as suas competições, um clube escolar que está quase na falência, eles vão tentar revitalizar aquele clube escolar, basicamente aquele género de história que os japoneses adoram, onde pegam num desporto, pegam num clube escolar e fazem uma animação à volta disso. E já que estou aqui a falar em clichês, nós vimos uma série anime de slimes a fazer muito sucesso, então o que é que vai acontecer? Em Outubro, a adaptação de outra obra, outra novel, também sobre Slimes. Dia 4 de Outubro vai então estrear a adaptação para a série anime da novel By the Grace of the Gods. Basicamente nós temos o típico empresário japonês e ele acaba por morrer. Três deusas vão ter com ele e basicamente reencarnam-no num mundo de magia e fantasia como uma criança. Lá ele vai viver na floresta uh, tranquilamente a domesticar slimes. E na série anime, o que é que nós vamos ver? Ele utilizar vários tipos de diferentes de slimes para vários, vários tipos de situações do dia a dia. Dia 5 de outubro, nós temos um regresso o um regresso de uma série anime que muitos de vocês viram. Eu estou a falar da terceira temporada da adaptação para a série anime do mangá Golden Kamui. Gostei muito de ver a série anime. Aliás, a primeira temporada de Golden Kamui foi a série anime mais vista aqui em Portugal na Crunchyroll. Quanto à história, nós seguimos o Imortal, um soldado da guerra entre a Rússia e o Japão. Ele ganhou aquela alcunha do Imortal porque basicamente ele escapou sempre com vida de situações que a maior parte das pessoas teria morrido. Temos também nesta série anime de Golden Kamui, também no mangá. Um aspecto cultural super interessante. Nós conhecemos os Ainu, basicamente uma subcultura uh, japonesa, uma espécie de uma tribo japonesa daquela altura, com costumes muito diferentes. Adorei ver esse, esse aspecto do Golden Kamui, também uma série anime. Consegue ser muito fofinha, mas às vezes também brutal, uh, ao mesmo tempo, uma série anime que é animada pelo Geno Studio, que foi aquele estúdio de animação que foi criado um bocado em cima do joelho para terminar de animar o filme anime Genocidal Organ, quando o estúdio Man lab acabou por ir à falência. Dia 7 de outubro nós vamos ter a estreia da adaptação para a série anime da novel Our Last Cruzeiro. Uma série anime que é animada pelo estúdio Silverlink e, pelo trailer, a primeira coisa que me saltou à vista foi que. O design de personagens é um tanto ou quanto parecido com o design dos de personagens de Sword Art Online. Não sei se vocês são da mesma opinião ou não. deixem em baixo nos comentários. Mas definitivamente pelos trailers deu-me aqui uma, um certo vibe de Kirito, Asuna. Uh, pelo menos foi a ideia com, com que eu fiquei. Na história o que é que nós temos? Temos duas nações rivais, um império cientificamente avançado com cavaleiros e um império de meninas mágicas. Eles estão ali em luta, entretanto, um dos melhores cavaleiros do, do Império Cientificamente Avançado encontra a princesa das meninas mágicas. Os dois acabam ali, por se entender, uh, acaba ali por surgir uma espécie de um romance, e ficar à dúvida se realmente a guerra entre as duas nações vai terminar com o aproximar deles os dois. Uma espécie de história de Romeu e Julieta com um design demasiado familiar. No dia seguinte, dia 8 de outubro, vamos ter a estreia de uma série anime que eu acho que pode ser uma série anime de afirmação do estúdio Pierrot. O estúdio Pierrot é uma espécie de patinho feio no mundo dos animes, aquele estúdio de animação que quase ninguém quer para animar a sua série anime favorita. Um estúdio de animação que fica aqui um bocado conhecido por pegarem animes de longa duração, um bocado desleixado uh, na animação. sendo que, por exemplo, em Black Lover a coisa tem melhorado e melhorado significativamente. O estúdio Pierrot tem vindo a fazer, acho eu, um bom trabalho em Black Clover. E agora, dia 8 de Outubro, vai-nos apresentar Akudama Drive. E pelos trailers, meus amigos, isto está brutal. Se eles conseguirem manter a qualidade de animação que nos mostraram nos trailers, este anime vai ser o melhor anime, o anime mais bem animado da temporada de outono. Está brutal. Só tenho algum receio que tenhamos aqui quebras de animação, mas pelo menos pelos trailers parece estar excepcional. Akudama Drive segue a história de duas nações que estavam eternamente a combater uma contra a outra, entretanto uma acaba por ganhar a, a guerra e torna a outra vassala. Basicamente o que é que acontece? Uh, aquele país que ganha a guerra, aquela nação, acaba por descurar completamente a segurança da outra nação, não assegura a segurança dos cidadãos uh, da nação que perdeu a guerra e temos o surgimento de crime organizado uh, naquela, naquela nação que perdeu a guerra. Os criminosos são, uh, são apelidados de Akudama e nós vamos seguir um grupo desses criminosos. O estúdio de animação Tezuka Productions, dia 9 de outubro, vai-nos apresentar a adaptação para série-anime da novel Yuri to Shimamura. Uma série-anime... Yuri, ou seja, vai aqui acompanhar o relacionamento entre duas mulheres. O que é que nós temos na história? Temos duas belas estudantes japonesas. Vamos acompanhar o seu dia a dia, uma série anime Slice of Life, onde elas vão fazendo várias atividades enquanto na realidade vão pensando uma sobre a outra. Dia 11 de Outubro nós vamos ter a estreia de uma série anime original, cujo título, traduzido para português, é qualquer coisa como O Dia em que eu me tornei uma deusa. Uma série anime que é da autoria do Jun Maeda. Se vocês não conhecem este nome, deviam conhecer, é o autor de Glanad e *The Angel Beats. Uma série anime cuja premissa parece ser muito happy, muito slice of life. Uma série anime que é animada pelo estudo PA Works. O que é que nós temos na história? Temos o típico estudante japonês. Um dia ele conhece uma estranha menina que se chega à beira dele e se auto-intitula uma deusa. Ela diz-lhe que o mundo vai terminar dali a 30 dias e teoricamente provou os seus poderes de deusa. Ele teoricamente acredita nela, que ela é uma deusa, e de alguma maneira ela acaba a viver com ele. E assim começa a vida dos dois juntos durante 30 dias até o final do mundo. Ok, parece ser a típica história slice of life, de comédia romântica aqui pelo meio, mas se vocês conhecem Juno Maeda, se viram Angel Weed, se viram Clannad, Sabem que em algum momento da história, se calhar, vai surgir aquele suor nos olhos. Uh, isto pode ser um bocado dramático. Geralmente, as obras de Jun Maeda são sempre muito dramáticas. Aqui, pela sinopse, não parece ser o caso, mas palpita-me que lá para o final da história vamos estar todos no final da série anime aqui com a lágrima no canto do olho. Também dia 11, nós vamos ter a estreia de uma série anime original sobre ginástica. Chama-se Taiso Samurai e é animada pelo estúdio Mapa. Sim, o Estúdio Mapa, que esta temporada anima também Jujutsu Kaisen, o Estúdio Mapa que animou Dororo, Doro He Doro, o Estúdio Mapa que está a trabalhar em Attack on Titan 4, e isso é só possível porque o Estúdio Mapa é dos estúdios que mais funcionários tem no Japão. No mínimo dos mínimos, eles são 150 funcionários a trabalhar para o Estúdio Mapa, e pelos vistos, pelo menos dia 21 de Setembro, que é a altura em que eu estou a gravar este vídeo, ainda não temos nenhuma novidade sobre Attack on Titan, e claramente o estúdio MAPA terá concentrar-se concentrado então em Taiso Samurai e Jujutsu Kaisen, duas séries uh, anime, sendo como é de uma adaptação de um mangá e a outra é uma série anime original. Em termos de história desta série anime sobre ginástica aqui com o samurai pelo caminho. O que é que nós temos? Temos o típico ginástica, ele esforça-se muito nas competições, mas nunca consegue obter assim, grandes resultados. Aliás, ele é aconselhado pelo seu treinador a por e simplesmente desistir da carreira de atleta profissional de ginástica, até que um dia um evento vai mudar a vida dele. Aqui pelo trailer vemos alguns flashbacks para o passado que se calhar justificam aqui o nome de samurai no nome do, do anime. Dia 16 de Outubro, nós vamos ter a estreia nos cinemas japoneses. Do filme anime de Kimetsu no Yaiba. Este filme anime adapta o sétimo arco da história do mangá de Kimetsu no Yaiba. Não vos vou dar aqui spoilers sobre a história, só vos posso dizer que é dos arcos mais emocionantes. É um arco pequeno, é um arco curto, mas muita gente considera ser um dos arcos mais emocionantes da história de Kimetsu no Yaiba. Vai a 16 de outubro, animação claro pelo estúdio Votábulo, da primeira temporada. Foi o estúdio Futaba, o grande responsável pelo boom de Kimetsu no Yaiba. O que significa, eu espero secretamente que algum estúdio de animação. Algum estúdio, não, algum serviço de streaming pegue neste filme e o coloque por streaming. Passado um, dois meses, era muito épico. Caso contrário, este filme animei, estreia 16 de outubro, só lá para abril de 2021, é que vai ser lançado o DVD, o Blu-ray. E vamos, e vamos estar aqui, eu pelo menos pessoalmente vou estar aqui. Meio ano a tentar fintar spoilers no Twitter. Não vai ser das coisas mais agradáveis do mundo e de se conseguir fazer. Por isso, eu secretamente espero que alguma companhia de streaming acabe por comprar os direitos e exiba mais cedo por streaming este filme anime de Kimetsu no Yaiba. Eu acho que é capaz de acontecer. Uh, tenho um bom feeling sobre isto. Uh, por isso, pessoal, Kimetsu no Yaiba, filme anime 16 de outubro, adaptação do sétimo arco da história. E apesar de ser uma história curta, é uma história bem, bem emocionante. Amigos Jotax, estas são apenas algumas das muitas, muitas estreias à anime de outubro de 2020. Só falei aqui por alto, houve algumas que certamente devia ter mencionado e acabei por não mencionar. Embaixo na descrição vocês encontram o um link para o nosso post com todas, todas as estreias, trailers, staff, história, elenco. Vão visitar esse post, deixem embaixo nos comentários quais são os animes que vocês planeiam acompanhar e, como sempre, não se esqueçam de nos ajudar. Dar aquele like épico neste vídeo e, se ainda não fizeram, subscrever este nosso canal do YouTube onde nós falamos com vocês sobre anime, mangá e videojogos. Forte abraço. Até à próxima.